pegar o caranguejo. Nossa, eu tenho 6 rapazes. Qual que você vai pegar, Gabriel? Caranguejo. Como chama? Caranguejo. Caranguejo, legal. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip for Cardi like it's your birthday. And you know we don't give up. So I forget, sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart. Normal. Eu tô tentando, mano. Você pega, pega, pega. Zé, é Pokémon normal. Tá bugado, gente. Tá bugado. Oh, não escapa. Nossa, olha isso. Mano, eu perdi meu Bulbasaur. Por que eu só peguei? Ah, acabou mesmo, Pokémon normal. Eu perdi meu Bulbasaur. Rapaziada, tudo no vício? Lógico. Você é louco. E aí, Gabriel? Aí. E aí, Vitor? Tá foda. Tá, Scyther, Scyther. É o que eu peguei. 151. Outro Scyther. E agora pra jogar com a mão só, Gilmar? Joga aqui. Que negócio, puxa aí. Não, pô. Nossa. Tá defeituoso. Nossa, não, mano. Espera o negocinho amarelo. Espera o negocinho amarelo, louca. Fica quieto. Ai, rebateu. Espera o negócio amarelo. Segura ele. Segura a bola. Aí, vai. Que pena. Ê, pô. 152 o psa. Ah, não vou pegar o pincel. Não só tem viciado aqui, ó. Meu Deus. Gabriela, você pegou, valeu. Obrigado, hein. Foi de primeira? De primeira. Na batalha, de primeira que você entra esse Scyther aqui, porque tá na hora. Tá na hora. Até agora, o Insight aqui, Bruno me gravando. E eu me gravando aqui. Tamo aqui, ó. Não tem nada. É, mano. Dragonite! Puta que pariu! Cê é louco, moleque! Peguei, mano, peguei. Da hora. Tá louco, vixi. Cê é louco, moleque! Aí, ó, conseguimos. Meu Deus! Deu certo, hein? Deu certo. Deu certo, rapaziada, deu certo. Deu certo, deu certo. Deu certo, pessoal, deu certo. Deu tudo certo. Deu tudo certo, pessoal. Pegou? Tem que mexer. 1300 é ruim, tá? E aí, rapaziada, estourou um ovo aqui. Vamos ver o que vai ser. Estourou é bom, né? Estourou um ovo. Tem sentido? Não tem nenhum sentido. Quantos... Vai vir um Zubat. Você é louco. Porque é o que onde vem. Você fica, gente? Oh, e aí, Demolidor? Demolidor do Clash. Vai vir um Zubat. Vamos lá, vamos ver o que aparece aqui nesse ovo. Meus ovos, vamos ver. Porque vai vir um Golden Fish. Porque é o que vem. Vamos lá, vamos lá, vamos Golden lá. Golden Fish, hein? Meu Deus, é Zubat, será que vai aparecer? Né? Zubat, Zubat. Vamos ver, vamos ver. É um PJ. Um PJ, que pariu, mentira, mano. Mentira, é quase, mano. É um Zubat, só que dá pra ver. É um Zubat maldito. Dá pra farmar XP também. Deixa eu ver qual que é esse daí. Esse daí não é possível que seja um ovo de 10, mano. Mas não é não, mano. Não, não é, graças a Deus. Era um ovo de 2, gente, pelo amor. Aê, boa. Colocamos mais um, daqui a pouco a gente volta de novo aí. Gabriela, segura o Venonite na frente aí, meu. Ele quer fugir. Vamos ver se a gente pega. De primeira, será? A Gabriela, a Pokébola tá na sua mão aí. Será que vai? Aê! Pegamos mais um Venonite. Aê, moleque, qual que você pegou aí? Eu peguei o Dragonite. Mentira. Ele pegou aqui. Você pegou o Dragonite? Olha lá, é mentira, falou que é mentira. Pegou no museu, que museu? A gente pegou Dratini aqui. Oh, Dratini, pegou Dratini, mano. Falei pra você que tinha. Aqui, falei ó, que tinha, mano, tô tem falando. Dratini aqui, tem muitos. Tem mesmo onde? Eu não, só peguei um Dratini aqui, mas tem Dratini. CP mas tem? 34. Olha, mano, você é louco. Olha lá, Dragonite ali, ó. Tão ligeiro, hein, moleque. Aí sim, hein, aí sim, ó. Você é louco, você tá bem, hein, mano. Tá ligeiro, moleque tá ligeiro mesmo. Eu tô foda aqui, ó. Você é louco, tentando pegar as coisas aqui, mas tá foda. A internet zoou tudo, ó. Cê é louco, corri pra caralho agora, hein? Ah, caralho, tá foda, hein? Cê é louco, tá demais, mano. Tá demais, gente, pelo amor de Deus. Tá demais, né? Não, tá demais. Pelo amor de Deus. Tá demais, né, Gabriela? Ó, aqui não dá, não. Tá demais. Vamos atravessar, gente. Vamos lá, mas a gente não consegue nem abrir o jogo. Vamos no banheiro, quero cagar. Olha isso aqui, mano. Cê é louco. Cuidado pra não pisar nele, mano. Nossa, mano. Ai, caralho, tô cego. Ainda peguei o Pokémon. Aê. Peguei. Pegou, pegou, pegou.
Qual era o Pokémon? Sentiu. Ai, não pegou não. Dá mais. Ô, pega aqui alguém pra mim, por favor, mano. Pega a garrafa. Olha lá, tá frio da manhã? Pega, vamos pular no bolo. Só eu preciso comer. Aí, ó, tá na cabeça dele. Tá nos seus seios aí, não mexe. Ó, oh, tem uma Pokébola no seu saco, velho. Tá no seu bolso ainda. Tá no seu bolso. De primeira, hein? Aê, porra! Uou! Aê! E aí, molecada? E aí? E aí, só pegando os bagulho aí, não? É. Estão fazendo rolê ou pegando os Pokémon? Pegando os Pokémon. Pegaram o que já de bom aí? Um verdinho. Pegaram os bons aí, um verdinho. É tanto Pokémon, né, moleque? Aí, ó, peguei um Magikarp aqui, ó. Juntando aí 400, pelo amor de Deus, tá muita coisa. Falta só 300 e tanto. Tá tranquilo. Tem um Slowpoke aqui. Aí, eu peguei, mano, eu peguei. E aí, você tá só pegando aí, né, safado? Olha lá, só pegando o Psyduck ali, ó, safadão. Aí sim, hein? Tá no vício aí, né, moleque? Olha lá, tô só pegando. Pegou outro aí. Aí, tem um lá atrás, ali atrás tem um. Tem? Tem, a gente foi lá. Toda hora. Pra te filmar pegando os bagulho. Vou pegar o caranguejo. Nossa, eu tenho 6 agora. Qual que você vai pegar, Gabriel? Caranguejo. Como chama? Caranguejo. Caranguejo, legal. Tá sabendo legal. Aê. Tá pegando Pokémon na bunda do maluco ali. Tem. Será? Só deixa dois, você vai conseguir evoluir dois, deixa dois. Não, ainda não. Vai deixar, faz tudo isso. Faz chupa. Aê. Chups. Pode evoluir, deixa eles. E a gente já acabou de encontrar um Tangela, cara. Eles acompanham o canal há muito tempo e eu falei, mano, aparece no junto. Vídeo aí. Então, lançamento nice, faz a macumbia, vai. Todo mundo aqui. Vai, vai, vai. Achei. Eu não consegui pegar o meu ainda. Vai. Meu fundo branco. Capturamos aí, o Tangela. Foi... Mais um Pokémon para a nossa Pokédex. Muito obrigado pra finalizar. Muito obrigado. Rapaziada, esse foi o vídeo aí, um dia intenso aí, muito rolê, né, mano, Gustavo? Mano, tamo quebrado, velho, mas a gente achou aí. Pokémon pra caramba. Pra caramba, cara, aumentamos pra caramba, crescemos de XP pra porra. Trollamos muito, pra né? caramba, eu subi, acho que eu subi 3 levels, cara. Olha, 3, eu subi 1, tô quase indo pro segundo. O Bruno tá... Ah, eu tô tá, no nível tá 16 cima, já, né? Tá embaçado. É, rapaziada, só pra vocês aí, aqui embaixo no, na descrição vai estar o link, aqui nos cards também, o link do canal do Gustavo. Se inscreve aí, galera, tem muito Pokémon GO e muito Clash Bastante. Royale, vale a pena. Vocês estão ligados aí, Clash Royale, Clash of Clans, é, Pokémon GO agora muito. Também. Geometry Dash, é, pode crer também, tá viciado. E é isso aí, rapaziada, curte o canal lá, mete os likes, se inscreve, escreve lá, vim pelo Bruno. Isso é aí, nós. Eu quero ver, quem for lá no canal, vá, vim pelo Bruno. Vim pelo Bruno, hashtag e se você é meu inscrito, deixa aí, hashtag papagaiadas. Papagaiadas, moleque. Isso aí. Então é isso aí, rapaziada, muito obrigado por terem visto o vídeo, nós agradecemos, é nóis. Falou. Fui.